E aí pessoal, que segue o canal Natureza em Foco, sobrevivência na selva. Estou de volta aqui com mais um vídeo de armadilha de sobrevivência. Tá aqui feito, ó. Observe que estou utilizando aqui uma forquilha, um gatilho que vem aqui, ó, passa por aqui. Aqui tem outra forquilha que tá aí a nossa isca, que é o milho. Tá aqui o milho. É importante ressaltar que você tem que fazer um cercado. O cercado passa por aqui, ó, vem aqui, passa aqui por trás e vai até ali naquela ponta ali. Por quê? Porque o animal vai ter apenas uma única entrada, que vai ser aqui à frente, onde ele vai encontrar uma laçada e vai ter a isca também. Se ele vem por aqui, ó, ele mexe na isca aqui, o laço vai subir e ele não é pego, porque o laço está aqui na frente. Então, para que aumente a chance de você pegar o animal, você tem que fazer um cercado. Peço a você, se você é novo nesse canal aqui, se inscreva, ative o sininho das notificações para você ficar por dentro de novos vídeos. Vídeos de animais, armadilhas, pescarias, entendeu? É um canal que posta de tudo aí referente à natureza e sobrevivência. Então, se você curte esse conteúdo, se inscreva e ative o sininho das notificações. Pessoal, vamos fazer aqui a simulação de desarme dessa armadilha aqui. Como seria o desarme dessa armadilha se fosse aí feita em uma situação real de sobrevivência? Bom, seria mais ou menos assim, ó. O animal vai vir aqui pela frente, vai pisar na laçada. No que ele pisar, mexer aqui na isca, vai liberar aqui o gatilho, ó. O laço vai subir, vai ficar preso ou pela pata ou pelo pescoço. Mais ou menos assim, ele vem, mexe na isca. Quando mexer, olha o que acontece. Tá aí, ó. Fica preso pela pata, pelo pescoço. E você tem seu animal garantido em uma situação de sobrevivência. O vídeo foi esse hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal aqui, se você é novo, e ative o sininho das notificações. Pessoal, até o próximo vídeo.